Fala galera, seja muito bem-vindo no canal. Mais uma notícia para nós, galera. Olhando o mercado, segundo o CoinPaprika, total capitalização 269. Vamos fazer um refresh aqui. 275 bilhões de dólares. Bitcoin 9.372, Ethereum 241. XRP 18 centavos, VeChain 0,14, 1 centavo, 1,5 centavo, galera. 66% de valorização nos últimos 7 dias. A comunidade está começando a adorar esse projeto, galera. VeChain. Antes de iniciar, queria relembrar vocês de se inscrever no canal New Techno Investimentos Digitais. Terceiro link na descrição, galera. Olha esse aqui, ó. Combinação do XRP e VeChain. Imaginando o que o cara quer dizer aqui. Se o VeChain resolve o problema de cadeia de suprimento, a estabilidade, garante que os nossos alimentos chegam na nossa mesa fresquinho, saudável, como as pessoas pagar os produtos que tá no VeChain, né? Eles podem usar ativos digitais como Bitcoin, Ethereum, e eu acho que melhor solução para micropagamentos, pagamento instantâneo, liquidez quase instantâneo, o XRP pode oferecer essa galera. Rastreio, se quer comprar um salmão, rastreio, saudável, tá ok? Como se paga? Se paga com XRP. Aqui, ó. Amadores, os amantes de XRP e VeChain mostram seu amor por esses gigantes altos, adicionando símbolos ao seu identificador no Twitter. Basta que copiar X e V. Muito legal, galera. VeChain XRP tem grande potencial de ficar bem sucedido nesse mundo de ativos digitais. Tweet pela Máximo, Deutsche Bank and Santander to announce plans for new payment system. Banco Deutsche Bank e Santander anuncia seu plano para novo sistema de pagamento. Santander, parceiro da Ripple, galera. E eu não tenho certeza se Deutsche Bank está por dentro na RippleNet, mas Santander é confirmado. No mesmo artigo, a gente deixa esses caras ler para nós, né? Ele pegou alguns destaques dentro dessa publicação, e não vou entrar mais em detalhe, porque vamos deixar a comunidade colocar o destaque da publicação. Até 20 dos principais bancos na União Europeia, incluindo Deutsche Bank e Santander, devem anunciar detalhes de uma nova iniciativa de pagamentos em futuro próximo, segundo a Electronic Payments International. Pagamentos rápidos, galera. Esse que está faltando na sua cidade, né? Internet dos valores. Já existe internet dos dados, que onde a gente pesquisa no Google, no YouTube, no Yahoo. Eu uso também Facebook para pesquisar algumas informações. Nas redes sociais a gente consegue tirar algumas informações. Isso é chamada internet dos dados. Mas internet dos valores não existe ainda, galera. Ele está em construção. Tem equipe muito forte por atrás nessa iniciativa, tá? Não só a empresa Ripple. Iniciativa Spring está trazendo muitos desenvolvedores, muitas empresas para empurrar essa tecnologia para frente. Esse cara, ele é criador nesse AMTV, Alternate Media Television. O que a gente vê na mídia, na imprensa, são um noticiário comum, né? Ah, tem coronavírus, ah, tem crise na guerra comercial entre Estados Unidos e China.
Mas esse cara, ele vai mergulhar, ele tem opinião muito profundo, dizendo que tem muitas conspiracias por atrás nessa pandemia agora, guerra comercial entre Estados Unidos e China, que podemos chegar no guerra fria de tecnologia. Esse é o ponto de vista dele, porque esse cara, antes de falar, ele tem muitas conexões, né? Ele pode especular, mas a especulação dele, se a gente parar e pensar, realmente faz sentido. Agora, esse cara, ele tem muitos seguidores na rede social, no YouTube, e esse cara pode ajudar a empurrar o nosso XRP. Ele tá muito otimista, até 1.000 vezes o XRP, galera. E esse aqui, ele tá torcendo. Acho que esse cara tá muito investido no XRP. Currency Cloud, Ripple Partner for Easier Worldwide B2B Payment. Currency Cloud, que é parceiro da Ripple para pagamento mundial mais fácil para os negócios a negócio, business to business. A gente não vai entrar nisso aí. A gente sabe que Currency Cloud e parceiro da Ripple estão ajudando essa ideia de pagamento rápido, liquidação rápido, compensação instantânea, tudo isso, essa tecnologia relacionada do sistema financeiro, a maioria está mergulhando muito, galera. Tem mais aqui, ó, a gente sabe, MoneyGram, parceiro da Ripple, Visa, através do Earthport, parceiro da Ripple, Central Bank Digital Currency, moeda digital dos bancos centrais, Ripple XRP, The World is Powered by Ripple and XRP, Visa is finally thinking about cross-border payments being as fast as domestic. O mundo, impulsionado pelo Ripple e XRP, Visa finalmente conversando sobre pagamentos entre fronteiras, como mais rápido, igual um pagamento doméstico, um pagamento nacional. Isso vai acontecer, galera. Eventualmente a gente vai chegar lá. Esse é o nosso futuro, sem dúvida nenhuma, pessoal. Tweet pela XRP Steward. Ripple mais clientes no mercado, aumento do volume de ODL, corredores APAC, Asia Pacific, Europe, Middle East and Africa, Latin America. Swell News Spring, o money tap do novo produto. Principais bancos comerciais sudeste asiático. Desculpa. Rede MoneyGram plugou na rede RippleNet. Pagamento praticamente em todos os países. Todos os países. Polysign lança SBE Ripple Asia ODL. Clareza regulamentar. ODL está pegando muito força, pessoal. Se tem muito dinheiro envolvido, tem pessoa quer aproveitar, quer trabalhar na maneira errada, no direção errado. Criminosos roubam 236 mil de reais nos clientes do Banco do Brasil para comprar criptomoedas no mercado Bitcoin. 236 mil de reais comprando, investindo no mercado Bitcoin, mas a fonte do dinheiro e na maneira suja. A gente não faz isso, galera. Vamos trabalhar limpo, digna, com integridade, honestidade e humildade, galera. Vamos respeitar cada um de nós. A gente não pode tomar vantagem dos nossos irmãos, irmãs, parentes. Não é meu jeito de trabalhar. Não vai faltar VeChain nessa publicação, né? Nesse vídeo. VeChain está pegando muita força, galera. VeChain e Loki. O que é Loki? Loki é uma das ferramentas de código aberto criadas pela equipe global de blockchain da Deloitte. Deloitte e investido no VeChain e parceiro da nessa iniciativa. Eles criaram várias ferramentas, incluindo um explorador de blocos e uma versão VeChain do Truffle,
uma ferramenta para gerenciar e criar contratos inteligentes. Praticamente VeChain, né? Ah, aliás, a Ethereum, olha aqui, o Deloitte. Quantas comunidades está praticando? Mais de 1.500 comunidades nessa iniciativa. Deloitte Blockchain, Deloitte Global Blockchain Community, comunidade de blockchain global do Deloitte. Clientes usando blockchain, mais de 100 clientes, mais de 50 parceiros no ecossistema, 3 Hub Labs, 5 Spoke Labs, e não sei o que significa isso, sinceramente. Muito técnico, galera. VeChain pode dominar. Estou entendendo nisso aqui que o Ethereum, ele vai reunir com esses contratos inteligentes com o Ethereum, ou pode superar o Ethereum, né? Interessante. Node.js, Node JavaScript, VeChain, Kubernetes. Esses outros aqui que eu não conheço. Deloitte está trabalhando muito forte, galera. Tweet pela WhatsApp. Vet, I wonder what name Walmart China VeChain will drop amongst this giant. Será que esse nome Walmart China e VeChain vai explodir entre nesses gigantes? 30 de junho, the Walmart Food Safety Collaboration Center, together with 17 food industry partners such as Starbucks China. 30 de junho, mês passado, galera, uma semana atrás, colaboração do segurança nos alimentícios do Walmart, em conjunto com 17 parceiros nessa indústria de alimentício, tais como Starbucks China. E uma dos ativos participantes ou criador de conteúdo nesse ativos digitais, ele fez um tweet, acho que da Bearable Bull. Ele mostrou que no Starbucks não aceita mais dinheiro em espécie, somente cartão ou pagamento sem contato. Pepsi, Starbucks, Walmart China, esses símbolos aqui, Cargill, eu não conheço, galera, mas olhando esses logos aí, uma empresa, um projeto gigante que a empresa VeChain ou o projeto VeChain está tentando captar, galera. Olha esse aqui, ó. E eu já fiz esse vídeo. Eu já comentei nesse, nos meus últimos dois, três vídeos, né? Que o VeChain vai fazer abertura, ou o CEO nessa iniciativa VeChain, nesse projeto VeChain, vai fazer abertura nesse conferência mundial de inteligência artificial na Shanghai. Ele disse que I will share with you with at WAIC how blockchain will change our lives. E eu compartilho com vocês nessa conferência mundial de inteligência artificial, como o blockchain vai mudar nossa vida. Quem vão participar lá são empresas tecnológicas gigantes, tais como Microsoft, Tencent, Amazon, Alibaba e Huawei. Microsoft, Amazon a gente conhece, Tencent, criador do WeChat Pay, tem mais iniciativa, acho que, e não tenho certeza, mesmo grupo do, acho que mesmo grupo da Alibaba, galera, eu não tenho certeza, tá? Mas esse gigante na China, Alibaba, criador do plataforma AliExpress, Lazada, essas plataformas no Oriente, Huawei, uma empresa telefônica, empresa de comunicação gigante no Oriente. Eles têm também no smartphone, tablets, todos eletrônicos de consumidor. Aqui, ó. Tweet pela Artist VeChain, que ele disse aqui: VFAM, estamos apenas começando, o ônibus ainda não decolou. O que ele está querendo, o ônibus, esse shuttle, né?
Os motores estão sendo testados para aqueles que ainda não embarcaram. Você ainda tem tempo. Quanto tempo você pergunta? Eu não esperaria para descobrir. VeChain está mudando o mundo. Até tem chance de comprar nesse 1 centavo. Aproveita, galera. Esse que o cara está querendo dizer. Até esse navio espacial não decola, aproveita esse baixo desse preço, porque meses atrás o valor do VeChain, vocês lembram, né? 0,007, 0,60, né? Quantos valorizações que ele tem agora? 0,01 44, se a gente divide no preço que me lembro. Ele valorizou 360% valorização nesse nos últimos 2, 3 meses. Imagina, galera, se você investiu 5 mil, já quase 20 mil seu investimento. Incrível, né? Em poucos meses. Olha esse aqui, o VeChain Brightfood, parceria VeChain e Brightfood. Veja esse vídeo, muito legal. Olha esse aqui. Desculpa. Um câmera apontando, procurando um código QR. Parece que é na China, todos esses chineses aqui, ó. Cara entrou numa loja. Aí, ó. Achou o código QR, escaneou, pegou. Buscar os dados no blockchain, na rede. Aí, mostrou tudo. Aí, ó. Quanto tempo? Os dados do produto de leite até chega na prateleira. Ó. Quando tirou no na fazenda, não sei o quê. Aí, ó. Você consegue rastrear desde produção até embalagem, transportação, até chegou na prateleira. Não é interessante a tecnologia, galera. Isso significa que você paga certo o que você pagou. Pagou R$ 300, você está pagando um valor certo do produto que você vai pegar. Você não vai pagar R$ 300, por exemplo, um sapato que falsificado, sapato de R$ 500 que foi produzido menos de R$ 100. Você está pagando, praticamente você está enganando. Esse tecnologia da VeChain resolve esse problema, galera. Garante que os alimentos fresquinhos, você não sofre de ficar envenenado do produto estragado, que congelado muito tempo, não sei o quê. Se pega um sapato, ou bolsa, ou relógio, qualquer produto genuíno, você está pagando um valor certo do seu esforço, do seu trabalho. E eles têm tecnologia também da estabilidade de emissão do CO2, do gás carbono, a estabilidade de produção de energia, não sei o quê. Essa tecnologia, realmente, eu acredito muito nesse projeto VeChain. Galera, espero que vocês gostaram desse noticiário, nessa atualização de hoje. E antes de fechar, queria relembrar vocês de se inscrever no canal New Tecno Investimentos Digitais. Nosso amigo está trazendo muitas notícias boas. E se inscreve no nosso canal, tá? Ligue aí sininho, dá like e compartilhe. Muito obrigado. Até o próximo vídeo, galera.